Pratito! Bem-vindos a mais um episódio de Cantor Daniel de Sunga de Crochê. Caramba! Já viu a foto do Daniel de sunguinha? Não. A propaganda de cueca, assim, antiga? Puta, é muito bom, cara. Como que eu chego? Nossa, o que eu já, meu, o que eu já lustrei o Canelito com essa foto. Ah, Canela, por isso eu gosto de você. Gostou, né? Porque eu sou assim, que né, você meu? Você mete o louco e fala na laia e as ideias, meu. As ideias, irmão, eu sou assim mesmo. Que isso? E morreu, Berg. Você viu os efeitos sonoros? Parece o efeito sonoro do Chaves. Parecia um Chaves. Um só. Olha lá, gente. Que gostoso. Nossa, os caras vão ter... Puta merda. Você viu a velocidade que tava? Tá voando vômito. Sim. Ah, dá pra ver o hotel daqui. Olha lá, aquela praia que eu fui. Hotel Jequitimar? Olha lá. Olha o hotel ali. Vai lá no hotel Jequitimar, pô. Olha lá, o hotel tá ali. Vai ter show do... Do no parque, Bruno, né? Aqui, todo lugar dá pra ver o parque. Onde é que foi para a estrela? Tá em cima. Tá aqui em cima. Entendi. Eu tô vendo o cenário. Então se você cair, vai acusar? É, se eu cair, eu vou ter que pegar a carona no Manimaker. Ah, entendi. Mas eu tenho que pegar carona nele de qualquer jeito, então... Então, tamo junto nessa. Tamo junto nessa. Dá pra entrar por dentro ou por cima? Tem que ficar. Fica por cima. Caramba, câmera! A câmera é cagada, hein? Olha o Mario voando. Jesus Christ. Aí, agora fica alto, hein? Dá pra ver. Ah, agora dá fica ver bonito, tudo. Pô. Olha lá, agora tá Pegou. Pra ver tudo. Olha lá, que bonito. Legal, hein? Aquelas arvoronas é a próxima fase, vai liberar. Gostei. Muito, muito Greenpeace. Greenpeace. Você quer mais chocolatinho? Vou acabar com tudo, direito. Eu já comi pra caramba, já. Vou pegar só mais um tablet. Tem que comprar mais, gente. Só tem uma barra. Apesar que tem trocentos mil sorvete, hein? Putz, você falou agora. Eu comprei 50 picolés. Eu só comprei 50. Vê se não me ama um homem desse. É uma caixona de picolé, meu. Pra me receber. É verdade. Mas é que sorvete é muito bom, né, meu? Eu queria poder comprar 50 picolé todo mês. É um real, cara, então foi 50 conto. Né? Sim, de boaço. Os caras falando em crise ainda. Crise onde, irmão? Picolé é um real, pô. Não, mas é engraçado. Eu fui no show do Aerosmith lá com a Moriá. Ai, como é rico. E você vai no Manimaker lá também. Como é que chama o homem lá? Pô. Eu vou no show do Paul McCartney. Maravilhoso. Se eu já não fui, né? Vai depender de quando esse vídeo for postado. Eu vou chorar tanto... Mas tocar. Tanto! Puta, nossa, então, Paul McCartney, eu te amo! Aí, lá tem uns hominhos que vendem que bom, saca? Ah, é? É. Puta, deve ser uns quantos? Misericórdia, mano. O Corneto, sabe o Corneto? Sei, era sei. 10. Puta que parola. Puta merda. Os picolézinhos, acho que era 6 ou 5. Ah, mas cinco, se eu fizesse e vendesse lá, eu ia meter facada também. Porque você não tem outra opção. Você não tem. Você não pode ir pra padaria, você não vai sair. Ah, daqui. Eu tenho uma dica muito foda pra você. Tem um Burger King bem na frente. Do Allianz Arena? É dentro dele, só que do lado de fora. Ah, é meio mas eu vou me acabar. Tipo, você não pode entrar com comida no show, né? Eles Sim. vão tirar tudo de você. Então, antes de você entrar, você para no BK que tem ali e arrebenta, né? Puta, nossa, eu vou destruir. E não precisa sentir medo de ver banheiro, porque os banheiros lá são top, meu. Ah, é? Tudo limpinho? Tudo limpinho e tem um monte. Não tem cobertura de mijo? Porque, você vai chegar lá, você tem que esperar o cara ir no palco. Sim. Esse tempão de espera, você caga, velho. É verdade. Né? E eu vou cagar mesmo, porque eu vou cagar em todos os lugares. E é que bom eu vou. Comer antes mesmo, Burger King vai ser bem mais barato do que comprar o lanchinho lá. Olha o que eu sei Sim. fazer agora, hein, ó. Oh? Eu sou o dragão, hein? Porra, mano, o cara tá que nem o Flipper, o golfinho. Dragon Ball, Mario Dragon Ball. Eu posso pressentir o caos. Assim. E agora nada vai me perturbar. Eu não sei cantar. É quase isso. Eu que comprei um bonequinho no Matimbu, porque eu sou muito otaku. Você é muito otário, Eu sou muito otaku. Eu gosto do Matimbu. Eu assisti o Dragon Ball e gostava do Matimbu. Eu gosto de que você fala. Você gosta do Matibu? Eu gosto do Matibu. Eu tô com Tava festa, teve um evento lá na minha cidade de animers e eu fui. Oh. Era de graça, né? Maravilha. Aí eu fui e tinha um bonequinho do Matibu lá.
Tava 20 reais. Majin Buu. Eu comprei um bonequinho do Majin Buu. Do Majin Buu. Ele é muito legal, ele transforma as pessoas em chocolate, né? Esse é o mini dele. É, então, melhor poder. É, então. Não sei se a gente ia transformar como só ele... ser vivo em coisa, ou era qualquer coisa. Ah, não lembro. Se fosse qualquer coisa, então ele é um realmente cuzão, porque ele poderia transformar um sofá no chocolate. É verdade. Acho que tem que ser coisas vivas. Tem que ser mesmo. Pessoal, então justo. Não dá pra julgar o cara também, é, né? Eu faria o mesmo. Poderzão. Cusão. Chegar na Cracolândia e transformar todos os craqueiros em chocolate. Não, vai sair estragado. Não vai, pô. Tem que achar um ovo de Yoshi em algum lugar. Oh, mas que inferno, hein, esses inimigos desse jogo. Pelo amor de Deus, cara. É quase uma música daquele Skrillex. Que é bom. É verdade. Porque onde ele vai, acontece um chupa-chups, pô. Tem que achar o ovo. Cadê o ovo de Yoshi? Eu tenho dois aqui dentro da cueca, se você quiser. Fiada puta. O tio Sérgio tá ficando cada vez mais caduco, hein? Tarado, tá foda, tarado. Tá tarado. É igual o Silvio Santos. O Silvio Santos tá louco, né, mano? Qual o vídeo do tio Sérgio que você falou? Tava com a véia. Eu não vou ver. Eu não sei que vídeo sabe. Ah, eu também. É algum vídeo do tio Sérgio que ele falou? Tava com a véia, não vamos ver. Eu não lembro. Eu transformei ele num pansexual no último vídeo. Porque ele transa com o Kikis. É verdade. Veio pra gente. O bingolinho subiu. Ah, eu não vou perder a chance, né? Ah, moleque. Não, hoje em dia eu não tenho mais o luxo de ficar escolhendo, né? Que vier lucro, bicho. Tô nem aí, mano. O que vier lucro. Ah, irmão, já comi uma papete do Seninha. Tô nem aí. Esses dias eu machuquei meu pau transando com tijolo, mas é história pra contar. Nossa, olha só. É o pai com um monte de filho, né? E você vai arruinar. Eu vou arruinar tudo. Mano, o maior trabalho que deu pros caras fazer isso aí. Ai, que judiação, mano. Eles são mó bonitinho. Olha ele. Você viu que eles dão na parede? Olha isso, fazendo um quadradinho de 8. Você viu que eles dão na parede, eles sangram ainda. Eles sangram? Sai a meleca deles, né? O Mario é um lixo de personagem. Eu preciso achar uma fruta verde. Porque eu acho que é uma fruta verde. Não sei o que é isso. Prado. Ah, deve ter frutinho. É um coquinho verde. Coquinho? Coquinho! Ai, que coquinho gostoso! Não tem coquinho aqui? Por que você precisa de um coquinho? O Yoshi, ele quer... Ah, aqui. Nossa, tá do lado. Ah, legal. Eu nem vi o Yoshi, pô. O Yoshi, ele tá atrás de uma cara, árvore. Ele tá sofrendo pra ele carregar um coco. Também é maior que a cabeça dele? Acho que eu sofri. Ou, um ele, coco é muito, desse ou ele é muito pequenininho, ou o coco que é grande demais. É, pequenininho. Aí, deu aí, pô. É o Yoshi rosa, né? É menino. É bonito. Não tem gênero. Agora é laranja. O que você tem que fazer nessa fase? Conta pra gente que tá perdido aí. Tem que levar ele laranja. Caralho, eu comi um passarinho e dei uma moeda. Não sei se dá pra fazer isso. Ah, que então doido. Calma aí. Tem um minimaker aqui embaixo aqui que vai dar bom. Eu não posso cair na água, não! Ai, matou o Yoshi? Matei o Yoshi. Puta merda, ele virou pasta. Nossa. Ficou todo pastoso. Droga. Matei o Yoshi. O cara come assombração. Sabe, come pássaro vivo. Mas se molha, morre. Mas se molha... Ai, eu vou morrer. Ah, bicho, mas que bichona. É só e o que bichona que morreu? Puta que pariu. É verdade, morreu todo mundo. Tá morrendo todo mundo, não pode mais falar de ninguém, o cara tá morto já. É, a gente só gosta de falecido. É verdade. A gente só gosta mal. De cemitério, né, meu? Vamos no cemitério hoje, Wilson. Para ver eles? Vamos fazer um gameplay lá no cemitério. Nossa, bebendo vinho ao meio-dia. Puta, da hora, hein? Eu gosto escutando, trevoso. Escutando o pitch no volume máximo. Não dá. E desovando um corvo, achei que ia sair... Ah, é, sai mesmo. Ai, que legal, gente. Que gostoso. É o Yoshi, então, que pega. Eu lembro que dava pra fazer coisa com as borboletas. Agora tem que colocar o Yoshi aqui. Não mostra. Ah, lembra que você falou que são era um Yoshi morto? São imagens muito fortes pra ele. Lembra? Pô. Sim, é o Yoshi... Então, eu vou pôr um agora aqui.
Ó, que tá sem, ó, tá vendo? Você tá brincando. Pronto. Só que daí eu teleporto pra isso, mas aquele Yoshi eu coloquei ali, agora ele está... Ele morreu, ele virou taxidermia. Ai, que pesado. Ah, Mario tem uns temas meio... Meio dark, né, meu? Meio dark, olha as ideias, meu. As ideias, irmão. Ô, Mario, calma, meu filho. Caraca. Olha essa musiquinha aí, ó. Essa é clássica, ah, essa né? música, deve dar um flag é gostoso. Essa, meu. Vou até falar mais alto, que é pra não dar bosta. A gente não pode falar, parar de falar um segundo, senão dá da Minimaker. Da Minimaker, deve essas dar. Essas vacas em cubo aí, ó. Os gráficos do Mario, ele é bonito. Chupa a minha teta legal. Vai sair leite porque foi mãe recentemente. Fechado esse caminho que eu tô fazendo. Eu tiro leite colosso. Já tomou um colosso? É colostro, eu acho, né? Leite de mãe. O quê? Oh, não! Too bad! Leite de mulher, de mamãe, é colostro, não leite igual a da vaca, né? Sério? Tem esse nome? É, tem isso. Eu não sei se é colosso ou colostro, acho que é colostro. Não sabia. Porque se fosse TV colosso, é tipo TV leite da teta da mulher. É colostro mesmo. Não sabia disso? Não. Ele é muito mais forte do que o leite normal, né? Não é um leite igual a da vaquinha, igual a da cabra. Ai, por que sempre... Mas você é mongol, eu hein? Eu acho engraçado. Posso tentar? Toda série, ou quantos vídeos eu tenho? Vai aparecer aí? Não, eu vou passar, pô. Eu acho que ainda toda... Acabou o chocolate, em pior dia da minha vida. Puta merda, pior dia disparado. É, com toda série, desenho, o que for, quando o filme, quando o cara entra numa sala, assim, e tem uma mãe no filme, o cara vai beber leite dela, ele vai cuspir. Né? Sempre tem, todo filme. Que filme é esse que você anda assistindo, pô? É, olha quem está falando, o John Travolta faz isso. Ah, é? É, o Joey do Friends fazia isso também. Bebia leite de alguém e cuspia, se eu não me engano. Ou ele curtia, sei lá. Alguma merda do tipo. Ah, eu ia achar legal. Você tem que pular no azul. Será? É. Aqui eu vou pro limbo? Você vai pro limbo. Você tem que ir no preto ali agora. Boa, meninão. Não, deveria esperar do próximo. Mas deu bom, foi bom. Foi bem. Foi melhor que você, hein? Oh, hein? Gostei. Pior dia. Gostei demais. No próximo episódio, nós continuamos essa merda. Sério? É sério. Eita, tchau, porra. Gente!